that. Well, babies, don't you panic. By the light of the night, it'll all seem all right. I'll get you a satanic mechanic. I'm just a sweet transvestite from transsexual Transylvania. Why don't you stay for the night? Night. Or maybe a bite. Night. I could show you my favorite obsession. I've been making a man with blonde hair and a tan, and he's good for relieving my tension. Fala, meus queridos e pá, meus queridos, para mais um vídeo, trazendo para vocês hoje One Piece, caso eu comecei 3 ou Pirate Warriors 3, tanto faz. E por que eu vou trazer esse vídeo hoje? Bom, é por causa que depois do último vídeo gravado desse jogo, já faz muito, muito tempo, acho que foi ano passado, né? Eu acabei perdendo meu save, cara. Eu tava quase, sabe, vou falar platinar o jogo, porque eu não sei como é que fala na Steam, né? O jogo do PC é da Steam. Mas eu tava quase pegando todas as conquistas do game naquela época mesmo. Aí o meu save ficou corrompido, então eu desisti do jogo, desinstalei o jogo. Aí eu voltei com o jogo, comecei a jogar, e agora eu finalmente consegui. Eu não tenho como mostrar porque a Steam não vai aparecer aí, mas eu terminei ele, ó. Galeria 100%. Peguei tudo, cara. Tudo do jogo. Tudo do jogo. Só as únicas coisas que eu não peguei ainda, cara, foi as moedas, né? As moedas eu deixei pro final, né? Aqui as moedas eu peguei as normais, né? Que é a de bronze, vou chamar de bronze, que eu não sei outro nome. E as de ouro eu não peguei todas, não. As de ouro tem que pegar de outro jeito. Então, resolvi, velho, vamos gravar um vídeo só pra celebrar, mano. Sei lá. Vamos aqui, ó. Vou aqui no modo Dream Low. É, a dificuldade tá no hard, tá? Porque no, pra eu colocar no super hard, eu tenho que ter liberado o break limit do personagem, né? E o único que eu liberei foi do Mihawk. Então, e eu nem jogo com ele, então eu não vou no Knight, não. Eu vou no Dream mesmo. Eu quero pegar, cara, a última moeda que falta pra eu liberar o break limit do Barba Branca, né? Que o único aqui que já tá liberado o break limit é ele, Mihawk, já tá nível 51, nível máximo é 100, tá? Eu já expliquei isso num vídeo que eu fiz de One Piece, então vamos lá. Cara, ele levou um tempo, mano. Levou um tempo pra eu pegar. A conquista mais chata foi a que dá preguiça primeiro é terminar não, a conquista mais chata realmente é esse aqui, ó, levar todos eles no nível máximo, mano, é muito chato. O último foi ele, o Vergo, foi o último que eu levei no nível máximo, mano, é muito chato, cara, muito chato mesmo. Eu tive que jogar muitas vezes para poder jogar todo mundo no nível máximo. Foi um saco, na verdade. Então beleza, bom, bora lá pro jogo. Eu vou enfrentar o Shanks. Bora lá. Por que eu escolhi justamente essa missão, né? Essa fase aqui? Por causa que nessa daqui que a gente pode conseguir alguma moeda pra liberar o break limit de alguém, né? Basicamente todo mundo aqui só tá faltando uma moeda. Vou parar pra pensar. Então, eu vou mostrar aqui a minha moeda que eu quero ganhar. Eu não vou ganhar, tenho quase certeza. É essa daqui, ó. É a única que eu quero ganhar. Minha cachorra começou a latir justamente. É sempre assim, cara. Ela só. Eu sei, ela vai latir porque ela é uma cachorra. É, velho, mas porque sempre quando eu começo a gravar. Parece que quando eu aperto o botão de gravar, eu aperto o botão de latir pra ela. Então, bora lá. Eu não sei se eu falei as horas, mas agora provavelmente deve ser umas 7h50. Bora lá então. Ok. Oi,
Pegar ele aqui. E tome, malandro. Agora, finalmente, esse daqui eu vou jogar só pra distrair mesmo. E vou focar em outro jogo. Agora vou focar em outros jogos, como por exemplo Dragon Age, o Inquisition. Eu comprei ele há tanto tempo e não joguei, eu parei de jogar. Eu gravei um vídeo, né, do Dragon Age, mas depois eu não joguei mais. O Assassin's Creed Syndicate também, gravei vídeo, não joguei mais. Então tem alguns aí que eu tenho que jogar ainda, né, cara. Eu tô vacilando. Muitos jogos da Mishin que eu ainda não terminei, cara. Beleza. Quando chegar no nível 100 dele, né, nível máximo dele, eu vou gravar um vídeo também. Eu lembro que eu gravei um vídeo, não, nem vou colocar, acho que nem vou conseguir achar ele aqui, mas gravei um vídeo de 2014 aí, do Pirate Warriors 2, que eu gravei no PlayStation 3, eu acho. Foi no PlayStation 3, exatamente. Ele é exclusivo. O Pirate Warriors 2 é... exclusivo do PlayStation 3. Infelizmente. Porque ele dá pra jogar online. Não, até que... não, isso não tem nada a ver não. Vamos lá. Eu tinha feito um vídeo falando que um dos melhores personagens é o Fugitora, que é um cara que invoca uns meteoros, e continua sendo, tá? Só que, esse cara aqui é grandão, mano, é da hora. Ah, miséria. Quem é que tá tentando sair? Pô, velho, os caras tão lá no inferno. Como é que eu vou ajudar vocês? Olha onde vocês estão. Os caras... vai, mano. Cadê? Quem precisa de ajuda aqui? Já eu volto, gente. Pera aí. Pra enfrentar o resto aqui. Só não quero que os caras vazem. Não, ainda tem aquele negócio lá de fazer o... ah, rapariga. Sai tomando, otário. Eu sei jogar o jogo. Pera aí que eu vou agarrar esse cara aqui. Ô, mano, que raiva! Aí, ó. Peguei. Tome! Oh, você deu mais de um especial! Ele deu dois especial! Ah, não! Raparigo! Beleza! Deixa eu ver quem eu tenho aqui. Como tedo, cara, declara-se agarrar.
O Minuto, o assador no desfile dele. A gente vai tentar o último agora. Ah, merda, eles ficam lá no centro, é. Igual que eu lembrei. Era pra eu já ter ido pra lá, pro centro, que aí eu posso pegar todo mundo junto, entendeu? Posso morrer? Posso, mas aí eu vou pegar todo mundo junto. Vamos ver se eu consigo. Mas eu não vou conseguir juntar todo mundo. Por que, que eu quero juntar todo mundo? Porque aí é mais fácil, eu mato em conjunto. O que eu acerto em todo mundo. Claro que isso aí, né? Uma faca de duas pontas, porque aí ele não acerta também. Aí ele tá vindo pra cá. Ai, caceta. Sai tomando. Véi, vou matar o Zip Mil, que isso é muito chato, velho. Ai! Pronto. Pronto. Falta só um agora. Cara, mas eu gostei mais desse jogo aqui do que do Burn. E eu tava esperando muito, sabe, o Burn. Eu tava esperando pra caramba. Gravei vídeo e tá. Ah, merda. Liguei e pá! Pronto, terminou. Vamos ver se eu ganho uma moeda. Ó, o que eu tô fazendo cair daqui? Sube teni keri ga tsuita. Ah, todo mundo no máximo. Ganhei moedinha do Frank. Maravilha. Já vou colocar ele aqui no break limit. Eu acho que ele já pode ir no break, cara. Ah, vai ter. Maita! Ok, vai. Tá, deixa eu ir lá no Frank. Pegar o break dele. Oh, miséria. Oh, não foi no break. Foi no break, sim. Ah, o break foi. Agora você tem que pegar o resto das moedas pra fazer ele vir sem. Aí, ó, o break dele já foi. Aqui também, ó. 100% em todas. Vou mostrar pra vocês aqui. O que tem que ter aqui pra liberar as conquistas, uma conquista chata pra caramba, acho que é nós sabemos tudo do mundo. Em inglês é outra coisa, né? Eu só traduzi. Tem que estar com isso aqui tudo, né? O 100% disso aqui. Que a gente consegue no Dream Log, que é onde eu tava lá. E também nas missões do jogo no modo história. Também tem que ter aqui no Crew todos aqui. Nível máximo, que é aquele negócio lá do. Upar todo mundo no nível máximo. Que eu tava jogando era com esse doidão aqui. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Tá, tem que ter... Não, aqui não tem que ter nada. Tem que ter todas as músicas do game também. Os vídeos, tá? Os vídeos todos. Temos, já consegue.
glossário também se consegue quando você termina tudo. É, o modo história, né? Então era isso, galera. Esse era o vídeo. Muito obrigado, valeu e até o próximo aí. Fui!